Olá, gente, como é que vocês estão? Espero que estejam todos muito bem. Hoje a gente vai acompanhar um pouquinho sobre o exame físico da ausculta pulmonar. Então, como que esse exame ele é realizado, né? Basicamente, ele se divide em 4 etapas, onde temos a inspeção, a palpação, a percussão e, por fim, a ausculta. Esse último procedimento ele é realizado com o auxílio de um estetoscópio, mas os demais eles seguem as linhas sensoriais no sentido de toque, observacionais no sentido de você ver alguma protuberância ou variação no sentido de coloração e até mesmo no sentido som audível sem a ajuda de algum aparelho. É basicamente você tocar o paciente e ver o som que está sendo emitido. A gente vai acompanhar agora como esse exame ele pode ser realizado e como a anatomia ela vem para facilitar e auxiliar nossas orientações durante esse momento de exame, tá bom? Bom, a primeira etapa do exame físico ela é caracterizada pela inspeção. Basicamente, a gente se orienta conforme os músculos do tórax do paciente. Voltando para a área de anatomia, o que a gente lembra? Das linhas imaginárias que dividem o tórax, onde a gente tem a linha mediana, que ela vai fazer uso do externo, basicamente, para poder se orientar. As linhas axilares, que são denominadas pelas axilas, e as linhas subclaviculares, também orientadas pelo ápice da clavícula. Basicamente, a função vai ser exatamente essa, de orientar para qual movimento fazer, como identificar, de repente, algum acidente que pode ter acontecido. De repente, esse paciente foi atingido por uma arma de fogo ou por uma arma branca. Como a gente se orienta? Um corte realizado na altura da clavícula, entre as linhas mediana e a linha subclavicular. É uma orientação anatômica que auxilia no procedimento e até mesmo na determinação de como esse pérfuro pode ter atingido o paciente. Essa mesma orientação, assim como ela segue na posição anterior, ela vai seguir na posição posterior. O segundo passo que a gente tem é a palpação, ou seja, utilizar o tato para observar se tem alguma anomalia no paciente. Na parte anterior, a gente pode começar pela questão da laringe, onde a gente observa por meio do tato se tem alguma obstrução, de repente se está tendo o caminho certinho. Em caso de mulheres, é muito utilizado para a questão do exame de mama, a própria palpação, como orientando pela questão de algum nódulo, algum possível tumor que esteja ali que possa ser identificado. No passo 1, a gente falou sobre as linhas medianas, como a gente já viu na questão anterior, agora na parte posterior. Ela se orienta basicamente pela clavícula, ou seja, temos as linhas claviculares, mas também a gente tem a linha mediana, que segue rente à coluna vertebral. Entre o passo 2, a gente tem também a questão da palpação. Como é feito no exame físico? Você utiliza-se as duas mãos e coloca rente à escápula em posições onde você consegue perceber se o paciente vai estar ou não fazendo utilização total da sua capacidade pulmonar. Basicamente, suas duas mãos, um pouco esquentadas para poder sentir, e você posiciona elas rente, não empurra, não faz flexão, apenas coloca. Respira fundo. Pronto. Quando o paciente respirar fundo, você vai observar que tem esse afastamento, que é o que indica que a capacidade pulmonar está sendo exercida. Pode-se utilizar nos 3 pontos que estão rente à escápula, e aí você observa esse afastamento. De novo. Se afastou, beleza, o paciente está conseguindo fazer as 3 etapas da respiração. Já a terceira etapa do exame, a gente vem com a percussão, ou seja, é observar se as vias aéreas, junto com as cordas vocais, estão exercendo de forma explícita a real função. Caso não esteja, precisa de exames mais detalhados para saber onde está tendo esse equívoco e como é que a gente pode estar contornando. Como você faz também? Basicamente, você coloca as mãos rente o que seria aí a cada posição correta do pulmão e pede para o paciente repetir algum termo que possa fazer o uso bem explícito das cordas vocais. Por exemplo, muito utilizado é pedir para ele repetir a palavra 33. Repete. 33. Pronto. Quando ele fala isso, você consegue sentir a vibração em cima do pulmão. Quando você sente, quer dizer que está fazendo a utilização correta das cordas vocais, está chegando o som preciso, como precisa sentir. E a quarta e última etapa é o procedimento da ausculta. Nele, você precisa fazer a utilização do estetoscópio, porque você vai auscultar a respiração desse paciente como os sons estão exercendo.
Vai seguir a linha da traqueia e seguir depois, ao finalizar a traqueia, segue a entrada dos pulmões por meio dos brônquios, que é onde ocorre a passagem de ar. Então você começa escutando de um polo, passa o outro e vai descendo. Basicamente, segue esse mesmo sentido de exame. São 10 focos de ausculta e repare que eles descem sentido pulmão conforme a árvore traqueobronquica.